Olha aí, garotinho, tu disse que não chove, ó, tua mulher lá na chuva lá, ó. Olha aí a sua casa aí, ó. Vou aproximar mais um pouquinho aqui. Ó. Tá debaixo d'água, ó a frente da sua casa. Ó o golzinho de arenô lá debaixo da árvore, ó. Tá vendo? Ó. O golzinho de arenô, tá vendo? Ó. A sua passagem lá como tá de água, ó. Ó, aproximar aqui, ó. Ó. Viu, garotinho? Ó, o cacau tá caindo, garotinho. O cacau caiu bonito, garoto.